Olá, meus amores do primeiro ano. Tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula vai ser bem legal. Vocês conhecem a tia Ilza? Ela é professora do segundo ano lá da nossa escolinha. E aí ela vai falar sobre a história da fogueira. Como surgiu a fogueira? Por que as pessoas fazem fogueira no mês de junho? Vocês sabem? Não? Então preste atenção no vídeo que a tia Fabrícia vai mandar com a professora tia Ilza lá da nossa escola. Ela fez um vídeo bem legal e vai explicar para vocês como surgiu a fogueira. É isso aí, porque as pessoas fazem fogueira no mês de junho. Então, vamos ouvir com atenção e depois vamos fazer uma atividade bem legal com a tia Fabrícia. Combinado? Beijos!